motociclista de 41 anos morreu em um acidente nesse fim de semana no Vale do Aço. O fato aconteceu na Avenida Celim José de Sales, no bairro Canaã, em Ipatinga. Essa avenida, eu sempre falo dela aqui, né? É, de acordo com o Corpo de Bombeiros, o motociclista bateu na lateral de uma caminhonete. Olha só, gente, aí o prejuízo do motociclista é muito grande, né? É, a Gisele Ferreira está de volta aqui para contar detalhes dessa ocorrência. Gisele, por favor. Também uma avenida, né, ô Nico, de muito tráfego aqui, de grande movimentação de veículos. E quando é durante a madrugada, as pessoas parecem que têm coragem de dar uma acelerada ali nesta avenida, sabe? Uma avenida que corta um corredor aqui de Ipatinga, de um extremo ao outro. E a vítima deste acidente é o motociclista Adair Rogério de Souza, de 41 anos, que não resistiu aos ferimentos do impacto e acabou falecendo. Segundo o Corpo de Bombeiros, o condutor da caminhonete relatou que retornava da UPA, onde teria ido buscar o filho. E ao sinalizar para entrar na garagem da residência, a motocicleta surgiu repentinamente e então acabou colidindo na lateral dessa caminhonete que a gente vê aí nas imagens. Com o impacto, Nico, o motociclista ficou prensado entre o portão da garagem e o veículo. É, a equipe do SAMU esteve ao local, mas a vítima já havia falecido. O caso será investigado. É muito triste, né, Gisele? Muito triste, né? A gente falar de motociclista. É, ontem eu conversava com um amigo chamado Vinícius Fioretti, ele anda muito de motocicleta. Eu falava para ele, nem na preferencial o motociclista deve acreditar. Tem que ter sempre parar. E a Gisele está contando uma coisa importante, né? Vai à madrugada, a pessoa quer acelerar um pouco mais. Aí, ah, não, ninguém vai vir naquela via ali, não. Vem, sim, tem sempre alguém, né? Que está saindo de casa, vai buscar um medicamento, vai atravessar a cidade para ir para a roça. Ah, não, não, gente, vamos ser mais humanos, né? Passou o Maio Amarelo aí, mas acho que cabe essa advertência, assim. Gisele daqui a pouquinho está de volta.